Harden. How's Harden hanging here? Pretty good to be in the karma. Who's the situation? I'm starting to make a story. You can find it by the way. Oh, o Coyo tá lá. Bora B, bora fazer B. Bora. Fazer fusion. Caralho, do cara. Dentro bomb e ptk. Dentro bomb. Correu pra cima. Tinha uma nada ali. Plantei fechado. Fazer deles dois. Pequei os dois. Pequei os dois base. DG, tá aí DG. Tá tecado já. Tequei. DG foi com pegar o bagulho lá, acho que daqui a pouco ele volta. Baseado? Acho que sim. DG. Ih, o DG tá off, velho. Bora fazer fake bay e vamos pra. Porra, tô aqui. Tem como pedir alguém pra entrar na minha vaga e não ir depois eu voltar? Depois sim. Deixa eu acabar esse CF aqui. A ligação. E passa aqui, ligação. Aqui. Dois ligação, ah, dois, os dois, tá, ligação. Tá, beleza, tá, beleza. Vai um paquete. Nice, DG. Nossa, o sniper. Caralho, tá falando que tá mal, pena acordou ali e já levou dois logo no início. Pensa, pensa quando ele tiver bem, então. Ai, pai! Nossa, seria granada. Ô diabo. De nada, DG. Costa, DG. Ah, corre. Pra janela. Mouse. Vou pra janela, tem um. Até cabo. Plantei pra janela. Tem um base. Base, base, base. Tá base. Dois. De vida. Pilar? Não dá cara, não dá cara. Não, tá na rampa ainda, não tá no pilar. Eu vou dar a cara que eu tô com um pouco de HP. Entrou, entrou. Subiu. Subiu pro teu lago, dogzinho. Tá morto. Pode ir, vida. Tá difusão. Vai, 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 vai. Ai, boa. Filha da puta, estragou pra frente. Target was destroyed. Era 15 barra 1. Esses caras estão dando chat, cara. Que louco carente do diabo, velho. Saudade, saudade, Pocoyo. É o Pocoyo que tá carente. Fica... Tava no clã, babava ovo do clã. Agora tá fora, falava mal, fala mal. Nego otário do caralho. Ih, o Kyrie de novo a granada. Ah. Tá pra ligação, babo. C4 pegou. Recover the device. Tem dois altar. Tem outro. Segura, DG. Tenta avançar. Tem dois B, tem na torre. Três. Três B, tem três na B. Ninguém. Só um A. Dois na altar, direita sua. Tem outro. E tem um embaixo. Tô bom. Eu avisei. É porque eu vi o cara entrando. O caceta! De jeito aí? Cuidado, bora fazer A. Vai. A granada lá no B e vou. Sempre tá tendo um lá dentro do A. Beleza. Ô louco. Porra, velho. Tua esquerda, Yuri.
Tem em cima, tem em cima. Olha que tô trancado já. Tem janela. Pra fazer o jogo. Nice. Vira B, vira B, vira B, vira B, vira B, vira B. Não, come. Olha o C4. Pega a bomba, porra. Peraí, peraí. Tá lá. Peguei. Enrola, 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 Yuri. Segura, segura. Vai no shield. Avança, avança a bomba, Yuri. Yuri. 5 de vida. Direito. Subiu, subiu a escada. Subiu a escada, a escada. Nossa senhora. Será que ele vai virar? Virou não. Tu tinha que ter ido por aí. É uma bala nele. Nice. Objective almost complete. Mission complete. I'm out. Reloading. Bora B, mas cuida a janela aí que o cara tá fazendo bugando granada. Duas granadas pela janela. É, tá vindo duas granadas. Smoke a porta ali. Tu vai pescar, Dugzinho? Pesca. Claro. Só entra. Boa, Dug. Base, pilar. Ligação, deve estar tá base esses. Um sniper, os dois base. Dois base, pilar. Um sniper. Virar, virar, tira a cara. Tão rushando, tão rushando. Vai rápido, já planta, já planta. Planta pra mim. Trincheira. Planting C4 done. Guard this area. Tá do jeito aí? O DG deve ter caído. Ele não tá legal, né, velho? Tem um cara lá na Army Ranger que joga pra caralho, aquele WOO, não sei o que lá, Z. Mano, tem 3 no altar, 3 no altar. Tem dois lá na 8. Pilar tem. Sniper, pilar. Eu vou tentar passar a liga. Vem, vem comigo, liga. Liga, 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 liga. Sniper, liga. Base. Tem dois. Liga, liga. Pega a liga. Tem dois, liga. Ajuda, ajuda, Yuri. Tomou duas balas, velho. Tomou duas balas. Ajuda, Yuri. Tá morto. Tá os dois, liga, Yuri. Yuri. Espera, Yuri. Espera, Yuri. Certo. O Yuri tá avançado lá. Fica na direita lá, o Doug. Boa, costa. Costa. 10 de vida, 10 de vida. Aí, sniper, não sabia. Mission failed. Por isso que eu falo, mano. Os caras aqui tem que. Ali em cima há um erro, mano. Que tem nesse jogo que morre muito. Tipo, desaparece muito rápido com o que o cara morreu. Pra quem? Qual foi a arma? É. Boa ligação aqui. Tá fraca na marcação. Tá, tu tá ligação, então fica lá aí. Eu vou entrar no vou deixar. Não, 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 fica dentro do bombe. Esquece o bombe. Tem aqui, mano. 3 granadas aqui. É B, galera, é B.
Tô morto, 5 de vida. Os caras devem estar cravado, marcando. Tem em cima do bombe. Em cima tem. Avançar, avançar. Tem pra porta em aí. Em cima do bombe, cuidado. Boa. Espera, não dá cariúre, não dá cariúre. Não, não, não. Não tinha nem como, eu ia tomar GL. Tá onde? Tá dentro do bombe. Dentro do bombe. Vai na moral, vai na moral. Acho que eu ouvi ele, olha pra cima. Pra cima? Não, não, vai, vai, vai. Olha só direito. Acho que ele virou. Mas é pelo respawn. Calma, desgraça. Mandar o nosso salve pro nosso amigo RyanBR01. Tá ligação aqui. 15 segundos. Vai correndo, vai correndo. Meu Deus do céu. Valeu, mano. E 4 de vida, 2 granadas. Deixa que eu fico bem agora. RyanBR01 está sempre acompanhando nós. E aí, Babo? Tem. Porra, cadê porta, velho? Vai tomar no cu, velho! Não, não, não. Puxou bem, calma galera. Calma aí, tô indo. Tem um em cima aqui, Vinícius. Vai, Doug. 5 de vida embaixo, Pocoyo. Em cima do bombe? Não, em cima não. Ele não tecou, não. 2 embaixo. We lost all friendly forces. Ué, o cara foi pro meu lado, ele tinha pra esquerda? Marcar um A, mano. Um A pra esquerda. Vamos, liga 2B. Doug, tu tem que ficar B de sniper. Ué, você falou que ia pegar. Fica aí, caralho. Tô saindo. Ó, o cara desceu, velho. Ó, tem aqui o cara na janela. Caiu o cash. Vem aí em cima. TKU de cima. Caiu, mano. Dentro do bombe. 5 de vida. Boa. C4 aqui, C4 aqui. C4 liga, Doug. Ah, não acredito. Tava rushado, mano. Foi B ou foi A? BB. Parou, olha lá. Pescar aqui, Doug. A B. Fica B, Doug.
bem que o Cash pegou o sniper lá também, ó. Peguei sniper. Passagem da liga pros caras. Eu fico aqui, vou marcar a liga. Sniper base deles. Peguei. Peguei um já. Janela, C4 janela, viu? Pulado. Mano, o cara tá base ainda, base do sniper. Levei uma skin magrela tá pra... aí, ó, tá picado. Ela tá largando a C4 aqui na ligação. Tem ligação e janela. Tem janela. Eles vão virar pra A. Tão virando. Irmão Clash, fica aqui no respawn. Ela já me viu aqui na ligação. Base nossa. Peguei. Tô virando. Aí, matou o que eu tinha tentado. Tarde da vida. Avançou a vida. Nossa, eu tô só de assistência porque tá foda. Tudo tancando. E cadê o DG que até agora não voltou? Não vai voltar mais não, ele tá passando mal. Agora é A, hein? É A, avançar. Puta, 2A, 2A já. Metade da vida, mano. Tira sniper se não dá, tira sniper se não dá. Não, fica um sniper em cada bomba. Não, deu pra avançar ali, fio. Sniper em cada bomba, eu vou lá pro B. Vem um sniper. Eu vou puxar sniper de volta. Flash, vai pra A. Nossa, Yuri, olha teu pixel, Yuri. Mano, tô no meio da smoke. Oi, tá. Yuri. Tinha um nego na 9 aqui, ó. Vai ter que comer um, cara. Aqui com GL. É A. Vira. Tem dois suas costas, tem dois aí. Inverteram, hein. Vai vir pra aí, irmão. Irmão. Estão virando B. Virada mesmo. Caracol e um no altar. O bala. Por enquanto ninguém aqui na B. Tá virando. Olha, vem um respawn aqui, mano. Tô indo. Espero que não suba ninguém dali, calma. Tem um na janela, velho. Será, mano? Vai ser A. Pulou a janela B. Mission clock. 30 seconds. B. Tem um em cima. Muito, 10 de vida. Espera. Não tá cara, não tá cara. Tá, beleza. 10 de vida, 10 de vida. Aonde? Em cima do B. Fica aí, irmão. Que eu marco.
Não dá cara, velho. Fica embaixo aí, fica aí no camper, fica no camper, fica no camper aí. Já era, dá tempo mais não. Objective almost complete. Mission complete. Reloading! Irmão do Clash, vai pra. Deixa o barco aqui. Beleza. Tava, vem B. Vai, deixa pra que ali, eu vou B, cara. Eu sou A. Eu volto pra lá. Ó, é B. É B. É A, quer dizer. C4 comigo. Meio. Tem aí, Douglasinho. Mira aí, Douglasinho. Droga. Os dois, tá? Tem outro. Tem um indo pra 8. Foi ligação. Tá ligação. Come ligação aqui. Boa. Boa. Caralho, os negros conseguem perder com um a menos ainda. Eita, coisa boa. Quando o cara tem muito papo e fala.